galera. Vamos começar mais um bike vlog. Hoje a gente vai pegar a avenida. Hoje o bike vlog vai ser adrenalina de novo. Acho que vou ter que... Ah, consigo por ali. Hoje o tempo tá muito bom. Porque tá sol, mas não tá muito calor. Deixa eu só... Eu não vou contramão não, tá? Eu só vou ver uma coisa aqui. Porque vem ônibus aqui. De ônibus. Deixa eu... eu tô com um pouco de medo, não sei porquê. Cara, eu não sei porquê, mas eu tenho medo. Porque essa avenida ela é muito agitada e não tem ciclovia. Quando uma moto passa super perto de mim, me dá um frio na espinha. Aí nesse exato momento eu tô sentindo que eu tô incomodando. Mesmo não tendo muitos carros, vem aquela sensação. Que aqui esse lado aqui o que anda é ônibus.
Ah, não, retiro o que eu disse. O sol tá quente, meu. O sol tá quentão. Ai, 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 ai. Vai, vai, vai. Bom. Eu passei na frente do ônibus, agora ele está atrás de mim. Ai, que agonia. Obrigado. Ele foi legal e saiu daqui. Olha, ah não. Achei que eu tinha chegado no lugar. Peraí, não. Vamos que vamos. Tô com sede. A gente chegou onde? Na metrópole? Ok, eu vou hoje fazer umas... Ah, não, sem condições, tô com sede. Obrigada. Vou beber uma água. Olha onde a gente chegou. Cara, eu tô tão suada. Ó.
um Porsche. Bom, galera, esse foi o pedal de hoje. Até agora. É isso, valeu.